Volta à minha ilha. Sim, está o tempo assim meio questionável. Aposto que ainda vai fazer sol hoje, eu já fiz. Olha, ontem fez, ontem por exemplo, choveu. Sim. E de manhã, quando saí de casa, estava chuva. Choveu de manhã, à tarde fez vento e depois à noite estava nublado. Melhor dos Açores. Melhor dos Açores, é. Um bocadinho de tudo, para todos os gostos. Casa na terceira com os pichus. Isto é pouca vergonhice. Esta é a Kiara. I love her. She's so pretty. E aquela criatura ali é o Jack. Está a violar a minha All-Star. Só para verem o estado das minhas All-Star. Isto são pelos de gato. Mas vou ter que lavar as All-Star. Não é, princesa? Princesa. Está a acontecer aqui as festas da Grande Heroísmo, são joaninas. E a minha mãe é alguém que participa ativamente nas festas. Ela sai na marcha dos veteranos e está num grupo de folclore. É o grupo da Canção Regional Terceira, não é? Ela hoje desfila com o folclore pela rua principal da Grande Heroísmo, a Rua da Sé, e amanhã desfila com a marcha. É normal. Não é de agora. Estás toda já nota? Vou desfilar com folclore. É a primeira vez que vais desfilar, não é? The first time. Estás nervosa? Um petit peu. Vais cantar alguma coisa? Vou. Flores da cor da minha terra, lilás. Ilha, lilás, é verdade. A rua que eu acabei de vos mostrar é a Rua da Sé. É a rua principal, lá, central aqui da Angra do Heroísmo. E é nessa rua que a minha mãe vai desfilar daqui a pouco com o seu grupo folclórico. Estas meninas têm vários dias temáticos e hoje é o dia dos grupos folclóricos cá daí. E depois vai atuar na praça central aqui de Angra do Heroísmo, que é a Praça Velha. Eu vou tentar fazer uns planos mais jeitosos do que eu andar com a câmera na mão. Vamos ver se conseguimos apanhar umas imagens porreiras aqui do centro de Angra.
agora que a Maria já fez tudo aquilo que tinha para fazer, eu vou dormir para casa. Porque já estou acordada há quase 24 horas. Vamos encerrar as celebrações de hoje. Vá, Jesus, Maria. Até amanhã.